Olá, sou o Luciano, sou gerente comercial aqui da empresa já há uns 6 anos. Estou nesse ramo de atividade há mais de 20 anos. A gente oferece diversos serviços para o seu veículo, tais como mecânica geral, alinhamento, balanceamento, suspensão, freio, troca de óleo, escapamento, tudo que você precisa para o seu veículo. E tudo com máquinas novas, revisadas, aferidas, para sair o serviço 100%. A Ferreira Pneus está situada aqui na rua Dr. Coutinho Cavalcante, no Jardim Alto Alegre, próximo à saída para Nova Granada e 100, Minas Gerais. Então é com muita alegria que eu participo dessa família da Ferreira Pneus, uma empresa muito idônea, onde os nossos serviços, a gente temos qualidade, a gente temos tecnologia, e é um prazer contar com vocês para passar nesse cliente e ter o convívio com a nossa empresa.